A gente tá aqui desde cedo tentando ligar pra esse homem dela que ela tem. Tentando ligar pra esse homem aqui desde cedo. Que ela não pode ligar do celular dela, mas liga do fixo, entendeu? Que aí a mulher não vai desconfiar que é fixo. Que lona ridícula. Eu, detalhe, tá desde 11 tomar banho. Tô mentindo, né? Desde 3 horas, de 24 horas tomar banho. Ele tá cheirosa ainda. Aí, atendeu aqui, ó. Eita, atendeu. Amor, fala amor. Ele ligou, pô. A mulher que atendeu. Agora tu trouxe o capim da cabeça, foi? Esse menino aqui. Hã? Tu trouxe o capim da cabeça, foi? Deixa meu cabelo, que eu vou lavar hoje. Tá só a raiz e o óleo puro, viu? Vou lavar hoje. É, minha filha, lá, tu tomou banho ontem. É, eu vou pegar você. Mulher, a mulher dele que vai atender. Eu tô dizendo. É a mulher dele. Tá toda tatuada. Eita, parece a tatuagem de Luana, olha. É o quê? Eita, que Luana? Um leão. Eita, que leão. Ainda... Mulher. Isso é o quê? Um leão. Não, amor. Isso até para mais punhina. Olha. Que lindo. Do olho. E quem é esse aqui? É o das meninas? É a foto de Lana. Probe, menina. Probes. É, cara, tá todo... Tu foi no presídio, foi? Tu foi presa? Ô, menina, tira aquele cara daqui. Ô, tia. É, Lana fez essa tatuagem quando foi presa, foi? É o quê? Quando tava presa? Quando tava presa? Tá. Mulher, não é o Leão, não, viu? Tenho certeza. Tu confundiu, viu, Lana? Não, sabe que esse homem não vai entender, Luana. Eu não tô ligando pra ninguém. E tá ligando pra quem? Pra Bolsonaro, pra liberar meu filho. Tem que liberar mesmo, você vai fazer outra tatuagem, viu? Pelo amor de Deus. Mulher, olha. E é um leão enorme. Cheio de flor, de mato, é. E daí, Luana? Eita, ela tem um pince no umbigo. E essa outra aqui também? Eita, que é tatu... Deixa eu ver isso aqui. Tira, tira. Oi, tem outra aqui, hein? Tem outra no pé da barriga, não, gente. Não. Boa tarde, Rebeca. Boa tarde, meu amor. Do nada, a última festa. Ai, amiga, aconteceu. Você bora? Eu falei, bora, bora. Ah, bora, bora. Não ia pro paredão? Mas não bateu lá. Aí eu vou do lugar. Como é? 24 horas. E tu acha que é normal você não botar uma banho com 24 horas, né? Olha que mentira, Rebeca. Quem ficou sem tomar banho lá na roça, viu? Não, você que ficava. Aonde, minha aonde? Minha eu era a primeira. Eu tomava banho de cuia, mas eu tomava banho. Eu tava um só no dia, né? Eu tomava dois, três.